Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais uma videoaula de computação gráfica 3D aqui do site GFX Total. Meu nome é Daniel Kasper e nesse vídeo nós vamos prosseguir com a modelagem da roda de bicicleta. Na aula anterior, nós aprendemos como criar esse cubo e vocês vão se recordar que nós utilizamos algumas técnicas como a cópia através do array, nós criamos também o sistema de rosqueamento aqui do eixo e agora vamos fazer os raios e também o aro externo. Eu quero lembrar a vocês a importância de você assistir o vídeo anterior, porque muitas das técnicas que nós vamos aplicar nessa videoaula nós já utilizamos na aula anterior. Então, se você não viu, dê uma olhada, pois é muito importante. E antes de começarmos esse vídeo, como sempre, eu quero convidar você a participar do nosso canal. Caso você ainda não seja inscrito, já aproveita para clicar logo aqui abaixo no botão inscrever-se, ative as notificações e deixe aquele apoio através do seu like e compartilhamento desse vídeo lá nas suas redes sociais. Assim, você vai nos ajudar e, em contrapartida, nós vamos publicar mais vídeos como este para que você possa aprender mais sobre computação gráfica 3D. Bom, voltando ao nosso assunto, como vocês se recordam, nós criamos toda a parte do cubo central, nós aprendemos como criar as cópias e array através de um pequeno fragmento e formamos esse cubo. Agora nós vamos fazer o aro, praticamente utilizando a mesma técnica e também o raio. Eu vou mostrar para vocês uma técnica de alinhamento que vai ajudar bastante nos próximos modelos. Bom, vamos lá. Primeira coisa que eu vou fazer aqui é centralizar esse cubo no meio da nossa viewport, para ficar mais fácil de entender, tá? Então vou pegar aqui o gizmo Select and Move e vamos zerar os valores de X, Y e Z. Depois de feito isso, vamos aumentar aqui a nossa referência lá na vista Front, botão F, botão F3 e aumentamos o escalonamento aqui da nossa referência. Vou posicionar aqui apenas por questões de proporção, tá? Mas não podemos utilizar a referência no projeto completo porque é uma fotografia e tem perspectiva, né? Mesmo que seja pequena, mas ela possui perspectiva. Vou deixar essa referência um pouquinho mais no fundo e agora lá na vista Left com o botão L, nós vamos criar uma linha logo acima aqui do nosso eixo. Então vou criar uma linha, pode ser até aqui do lado aqui para vocês entenderem, pressionando o botão Shift para que ela fique reta. Vamos pegar a ferramenta Align e vamos alinhar essa linha no nosso cubo. Alinhamos no eixo X, Y, Z, pivô com pivô e clicamos em OK. Agora a linha está bem no meio aqui desse eixo, né? Podemos selecionar agora o elemento do tipo spline ou segmento, tanto faz. Movimentamos no eixo Z, ou seja, para cima, e vamos apertar o botão F4 e F3 novamente para visualizar o nosso modelo. Agora eu vou redividir essa linha, ainda com o segmento selecionado, então vamos vir aqui no painel lateral, vamos procurar pelo botão Divide, e eu vou dividir aqui um total de 5 vezes. Então clicamos em Divide e vão aparecer mais pontinhos. Agora puxamos esses pontinhos para baixo, fazendo aqui o formato de meia lua. E talvez você vai se perguntar agora, tá, Daniel, mas de onde que você está tirando esse formato de meia lua? Lá na nossa referência, se vocês voltarem com bastante atenção, vocês vão perceber que essa parte do aro nada mais é do que uma meia lua, né? Então nós temos esse desenho aqui de uma meia lua nesse aro. Lá no 3ds Max não é diferente. Então vamos voltar aqui no programa 3ds Max, vamos fazer aqui o formato da meia lua, inclusive reduzir o escalonamento aqui dessa linha um pouquinho mais, aumentamos aqui as laterais, aqui está bom. E agora eu vou selecionar a linha por completo e vamos aplicar um outline. Vamos procurar pelo botão chamado outline e vamos fazer essa nova linha aqui saindo da linha original. Bom, por que que eu fiz isso, né? O próximo passo será a aplicação de um modificador e esse modificador vai transformar essa linha em um objeto. Então vamos vir aqui na lista de modificadores, Modify List, e vamos clicar no modificador Ladder. Então, no modificador Ladder, nós vamos ter esse efeito aqui, que é uma direção Y. Vamos aplicar no eixo Z, e ele vai formar isso aqui, e no eixo X, vai formar esse outro objeto. O que nós temos aqui é uma junção de 360 graus daquela forma. Então, bem simples aqui, acredito eu, né? Voltando aqui na nossa linha, se eu movimento essa seleção do subobjeto Vertex, segmento ou spline para cima, nós vamos aumentar o tamanho do nosso aro. Então isso aqui já vai ajudar lá na proporção. Vamos lá na vista Left, botão L,
aliás, na vista front, né, da nossa referência, puxamos isso aqui um pouquinho para cima. Na perspectiva, vou reduzir o escalonamento para que fique um pouquinho menor. Vamos aumentar também a altura um pouquinho. Mais ou menos isso aqui está bom. E temos lá a nossa proporção. Vamos ver na vista front mais uma vez que a proporção foi alcançada. O próximo passo já é pensar na quantidade de raios que eu vou precisar conectar nesse aro. Vocês se recordam que nós temos um total de 16 buracos desse lado e 16 buracos, ou seja, temos 32 raios que vão sair desse cubo. Logo, eu tenho que ter 32 buracos aqui para receber esses raios. Então vamos começar aqui no nosso Little, vamos colocar 32 segmentos, né? Ou seja, cada uma dessas linhas aqui vai receber um raio, certo? Ainda no nosso Little, eu vou adicionar mais detalhes a esses objetos. Eu quero redividir isso aqui um total de 4 vezes. 1, 2, 3, 4. Logo, vamos multiplicar isso aqui vezes 4. Ou seja, 32 vezes 4 dá 128. Então, temos um total de 128. Adicionamos agora o modificador Edit Poly a esse objeto. Selecionamos as 4 faces, conforme eu acabei de mostrar para vocês. Vamos lá na vista front para ter certeza que selecionamos certinho. Ctrl I para inverter a seleção e deletamos o restante. Vejam que a técnica que nós estamos utilizando é a mesma da aula anterior, tá? Agora, continuando aqui, vamos para a perspectiva, botão P. Vamos selecionar essas linhas aqui, ou esses vértices, na parte de baixo, aqui com o botão F3 pressionado. Selecionamos aqui na diagonal e fazemos um connect, conforme fizemos na aula anterior. Agora, pego o ponto central, aplico um chanfro. Pode ser um chanfro ou um extrude, tá? No caso aqui eu vou aplicar um extrude. Vai ficar um pouquinho mais fácil. Então temos aqui a nossa extrusão. Vamos apertar o botão F3 aqui. Vou deixar um buraco um pouquinho menor nesse caso. Aqui mais ou menos nessa forma aqui está bom. Clicamos em OK. Seleciono novamente as linhas com o botão F3 habilitado. Vou tirar a seleção aqui dos pontinhos com Alt. E agora vamos deixar esse buraco um pouquinho mais arredondado, tá? Então, mais ou menos isso aqui está bom. Bem, o próximo passo agora é aumentar essa parte de cima aqui. Então, eu posso deletar esse pontinho de vértex do meio. Selecionamos a borda e aumentamos o escalonamento. Faço o mesmo aqui na parte de baixo. Deleto esse pontinho. Seleciono a borda. Vamos reduzir aqui pressionando o botão Shift no eixo X e Y ao mesmo tempo. Vamos clicar sobre o botão Bridge, através aqui da borda, para unir as duas bordas. E vamos fazer aqui um Ring e um Connect, para reforçar esse buraco aqui, tá? Então deixamos aqui esse reforço nesse local. Bom, a primeira peça já está pronta. Agora eu tenho que multiplicar essa peça vezes 32. Então vamos lá na nossa ferramenta Tools, Array. Vamos colocar aqui um total de 32 peças. Vamos deixar como cópia. E eu vou rotacionar um total no eixo Y. Vamos colocar um preview aqui para visualizar. Vou rotacionar um total de 360 graus. Então, 360, 32 cópias, clicamos em OK para poder confirmar. Vamos isolar agora esses objetos que acabamos de criar. Vamos atachar todos eles através do itestlist. Com o Ctrl A aqui eu vou selecionar toda a lista e atachamos. Para finalizar, selecionamos todos os pontos. E vamos aplicar um weld através aqui do nosso painel. E eu vou deixar também o valor mínimo, em 0,1, por exemplo. O que nós tínhamos antes aqui, 3.712 vértices, agora nós temos 3.600 ou 264. Clico em OK para poder confirmar. E temos aqui o nosso aro já pronto, tá? Temos aqui uma versão simplificada do aro. É claro que agora vocês podem adicionar aqui mais detalhe. Por exemplo, fazendo aqui um connect, eu vou fazer um connect com um segmento somente, através do connect settings, deixamos aqui uma divisão, selecionamos essa linha aqui e aplicamos mais um connect através do ring connect, e depois aplicamos um extrude. Então, esse extrude aqui vai adicionar um detalhe a essa linha, só para a gente poder deixar aqui a roda mais interessante. Então, adicionamos esse detalhe, quando eu aplicar o Turbo Smooth, nós vamos suavizar e ele vai ficar bem parecido lá com o nosso aro, tá?
Bom, o próximo passo agora são os raios, né? O raio, digamos que é uma parte mais fácil de modelar, mas mais difícil de pensar, fazer o raciocínio da ligação desses raios. Primeira coisa que eu vou fazer aqui, então, é ocultar a nossa referência. Vamos criar mais uma linha aqui em qualquer local da nossa cena, pressionando o botão Shift. Vamos alinhar essa linha lá no centro do cubo, X, Y, Z, pivô com pivô. E temos a linha perfeitamente alinhada. Agora pegamos esse pontinho de vértex de cima, descemos um pouco, pegamos o pontinho de vértex de baixo, subimos até mais ou menos ali a altura do eixo, tá? Mais ou menos aqui no meio, né? Depois de feito isso, vou puxar essa linha aqui um pouquinho para fora, para que ela se encaixe aqui nesse eixo, mais ou menos nesse local aqui está bom. Aqui está ok. Agora, vamos habilitar o Enable Render, Enable Viewport para visualizar essa linha aqui. Vou deixar essa linha com um total de 8 lados, inicialmente aqui para a gente poder trabalhar com um objeto bem low poly. Depois eu posso aplicar um Turbo Smooth e detalhar ela mais, né? E agora, o que eu vou fazer aqui é criar os próximos objetos, que será aquela cabeça que encaixa aqui dentro e também o parafuso que vem logo aqui acima. Observando as nossas referências, vamos ver aqui que essa cabeça aqui, o parafuso, ela começa quadrada. Aqui não sei se dá para ver nessa foto, mas ela é mais quadrada na parte de baixo e depois ela fica redonda na parte de cima. Muito parecido com um prego, aqui dá para ver melhor. E na parte de baixo, aqui na cabeça do raio, nós temos essa curvatura. Então vamos fazer aqui o mesmo processo, vamos lá no 3ds Max, na vista front. Eu vou criar aqui uma nova linha, pode ser aqui até do lado mesmo, vou criar uma linha reta. Essa linha já vai vir com 8 sides, 8 lados. Vou desabilitar aqui o Enable Render, Enable Viewport. Fazemos aqui um Refine, para refinar essa linha, ou dividir, né? Puxamos esse pontinho para o lado, aqui eu vou deixar com mais ou menos 90 graus. Aqui está bom. Fazemos um filetamento aqui nesse ponto. Então vamos filetar esse ponto, Enable in Render e Enable in Viewport para ver aqui o filetamento. Vou fazer aqui um pouquinho maior, né? Vamos fazer um Ctrl Z. Faço um filetamento aqui um pouquinho maior. Agora selecionamos esse segmento, puxamos aqui para baixo e rotacionamos um pouquinho também, para fazer uma leve inclinação. Vamos ativar mais uma vez, Enable in Render e Enable in Viewport. Aplicamos o um modificador Edit Poly a essa linha, selecionamos o que seria a ponta aqui, ou a cabeça, aplicamos um Extrude, selecionamos essa lateral aqui por completo, vou tirar a seleção da cabeça, fazemos mais um Extrude, porém agora com o local normal, para fazer a ponta da cabeça aqui, e agora selecionamos essas linhas da lateral e fazemos um chanfro, isso aqui vai arredondar essa cabeça aqui, tá? Então, deixamos mais arredondado. Aqui na ponta eu posso simplesmente aplicar um collapse para fechar. Selecionamos essa linha aqui, ou essas linhas, para que o modelo fique 100% quad. Vou mudar a cor desse objeto também para um azul mais escuro. Vamos remover essa parte do topo aqui também. E agora a técnica é a seguinte: eu preciso fazer o alinhamento desse objeto com essa linha, né? Então, antes mesmo, eu vou fazer aqui uma outra coisa para ficar mais fácil de enxergar, tá? Vou copiar essa linha aqui, saltando um buraquinho aqui nesse eixo. Então, primeiro, vamos lá na nossa ferramenta Tools, Array. Vou criar um total de 8 cópias, que é a metade de 16, né? Então, colocamos aqui 8 cópias, clicamos em Preview e temos aqui as 8 cópias. Vou deixar essas cópias como instância, clicamos em OK para poder confirmar. Agora eu vou pegar esse vértice aqui do meio e vou trocar ele de lugar. Lá na vista front, para ficar mais fácil, vou movimentar esse vértice aqui. Vamos deixar ele num outro local, pode ser aqui no antigo, né? Vou deixar aqui nessa localização. Vocês podem testar aqui um pouquinho mais longe, se for o caso. Eu até vou arriscar aqui, não sei se vai funcionar muito bem. Mas eu vou deixar aqui um pouquinho mais longe, tá? Bom, feito isso, agora vamos lá no nosso objeto que acabamos de criar, né?